Gente, resolvemos e não vamos almoçar agora. Nós vamos em outra cachoeira antes do almoço, porque agora são 11 horas e o almoço só é servido às 12h30. Então, estamos aqui, a turma toda parou para comer ali uma fruta, mas a gente está indo em outra cachoeira antes do almoço. Oi, Dani. Oi, gente. Chegamos aqui, gente, na outra. É bem pequenininha, ó. Mas tem um poço muito bom pra banhar. Diz aí, velho, como é que tá a água? Gelado. Tá muito boa, viu, gente? Boa demais. Pula lá, Dani. Eu não vou banhar nessa aqui, gente, porque nós vamos almoçar. Agora nós viemos só conhecer o lugar. Mas olha que lindo também. Tudo bem, Maranhão, não aguenta essa temperatura aí, não. Tá gelada. Entra lá, meu bem, pra nós ver. Eu vivi, Maranhão, não aguenta isso, não. Vai não, Rebeca. Vai não. Rebeca, não vai aqui não, neném. Nós vamos almoçar. Não, vai na outra de novo, né? Fala oi pro pessoal e diz se você gostou do passeio. Não afunda não, é só a folha, é rasinho. Vai dar o fundo. Você vai dar um pulo? Não dá não, porque é só a pedra. Não pula não, você vai molhar minhas costas. Gente, esses cachorros aqui, ó, são os guias daqui, ó. Tem três. Um mais lindo que o outro. Nós vamos almoçar agora. E ó, a galera aí, ó, onde é que não estão? Ó o cachorro guia aqui, ó. Olá, bem? A amiga aqui, ó. Só descansando, né, amiga? O amor. Olá, tudo bem? Boa noite, Janinho. Boa noite, Cíntia. É boa, boa noite. Top. É nada. A gente quase não banhou. Porque é lá. Falaram que tinha uma cobra, depois falaram que. Primeiro falaram que. Não, lá no meio a gente banhava, não, filha. Pequeninha, aí só foi a pouco, aí descobri que era barro. E aí? Ó, gente, o restaurante aqui em cima. E lá embaixo tá os carros. Gente, nós estamos aqui para almoçar e eu vou mostrar para vocês. Olha como que aqui é lindo. Tudo isso aqui, gente, é o restaurante onde a gente está. Olha como aqui é bonito, aconchegante. Aqui, ó, banheiro, apartamentos, se você quiser dormir aqui. É tudo muito simplesinho, rústico. Olha que lindo, gente. Todo lugar aqui tem uma rede. E aqui esses quartos aqui, gente, são apartamentos para quem quiser vir, né, para dormir. Olha que lindo. Olha isso aqui, gente, ó. Um quadro feito mesmo. Eu acho que é de bambu, de madeira, não sei. Mas olha aqui, gente, como que aqui é lindo. Ali é para onde a gente vai depois do almoço. Aqui já é outro lado. O outro lado da casa para onde a gente vai depois do almoço. Mas olha como aqui é lindo. Olha, o restaurante aonde eu tava lá, que eu subi com vocês, é lá no final, tá vendo? Olha aqui, gente, que lindo. É um filhotinho, gente, daqueles cão guia. Olha aqui. Vem cá, meu amor. Olha que lindo, gente. Não dá vontade de levar? Coisa mais linda do mundo dessa. Ai, que coisa linda. É filhotezinho, gente, daqueles grandão. Que eu acho que são quatro cachorro guia aqui, grandão. Olha que lindo, parece um urso de tão lindo. Vem cá, vem. Vou pegar ele no colo, gente, pra me mostrar pra vocês. Olha que lindo. Aí, gente, o restaurante é acolá, olha. Tem a parte de cima. Olha aqui, gente, que coisa mais linda do mundo. É muito lindo, gente. Dá vontade de levar, parece um urso de tão lindo. Oh, gente, eu sou lindo demais.
Olha, gente, acolá é outra parte de cima do restaurante. Vou levar vocês ali para vocês entenderem. Olha aqui a cozinha. Olha a véia aqui. Vai, mais um. E aí lá, gente, é o restaurante. Já tem, tá... Uai, tem outro? Tem outro. Gente, olha outro, que lindo. Vira essa daqui também. Olha aqui. Aqui, gente, é o restaurante. Suzane. Olha que lindo. Agora Suzane. A comida vai ser servida. Suzane. Gente, ó, estamos na fila pro almoço. O trem ali parece que tá bem gostoso, ó. Vai lá, gente. Agora nós chega lá. A fome aqui tá brava. Gente, olha. Papagaio. Você vai te brincar, mano. Olha, gente, tanto que é uma fofura. Aquilo lá é doente, é um pezinho doente, Maraca. Gente, ó, já almoçamos e o pessoal já foi na frente e nós estamos indo ali agora no último passeio, gente, que é num lago. A gente vai lá conhecer agora esse lago e chegando lá eu mostro pra vocês. Amiga, será que nós estamos certo? Gente, que aqui é tudo uma trilha e é os cachorros, aqueles cachorros que eu mostrei pra vocês, eles que são os guia. Então, para onde vocês quiserem ir aqui, sabe? Para onde a gente quer ir, os cachorros que levam a gente. Eu achei muito interessante isso. Vou mostrar para vocês, tá? Gente, já estamos chegando aqui no tal do lago. O pessoal ali já está lá, que eles vieram na frente, né? Olha o tubo chegando! Olha, gente, como que é bonito aqui, ó. A natureza. Eu sou apaixonada. Olha as tabocas. E vamos conhecer aqui esse lago, né, gente? Tô conhecendo com vocês. Pode estar no lago, não. Por quê? Pode estar no lago, lago, laguinho, lago, lago. Pode entrar pro fundo, não. Ai, gente, que maravilha. Olha que lindo isso aqui. Oi, Rebeca. Oi, Rebeca. Esse menino que levaram tudo. É fundo, é? É fundo demais. Eu não acho o chão. Não acho o chão. Gente, olha, ó, tem uma casinha aqui, gente, ó. Aqui é tudo muito bem estruturado. Mas olha o tamanho do lago e que lindo. Daí aqui, ó, a gente fica aqui sentada. Oi, Pérola. Ó, já estão programando outro passeio aqui, né? Olha lá, é limpa mesmo, ó. Vai pra Lagoa Azul agora. Lagoa Azul. Azul Lagoa. Lagoa Azul. Ei, o Marcos Mano, nadando naquela cachoeira, podia fazer um vídeo dele naquela hora. Ele Marcos, ia colocar no mato. A Suzane molhou a blusa dela, olha. Ei, Marcos. Ai! Eu vou morrer! Aqui é muito fundo, gente, então a Rebeca não vai. É muito fundo! Esse é o último vídeo aqui. A gente vai embora já. Eu vou ter que pular lá no fundo. Aí, gente. Mas eu já tirei um monte de foto sua. Ai! Vou dar uma carambola pra mim aqui, Dani. Gente, olha, vocês conhecem isso aqui? Olha. Deixa eu tirar aqui. Carambola. Mostra a tua aqui. Olha esse aqui comendo carambola, ó. Gostoso, né, minha filha? Tia, olha isso. Mora. Amora. Aqui. Tu achou, Sanara, a carambola? Olha aqui, tirei uma pra tu. Gente, já estamos voltando pra casa. Cara de cansado, tô só a capa do Batman, porque nós andamos muito. Estamos em Taquaral. É trilha, né? Estrada de chão.
Então nós já estamos voltando para casa. E tá aí o vídeo para vocês. Muito obrigada pelo carinho de vocês. Deixe nos comentários o que você achou deste passeio. E fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Né, meu povo? Olá, tudo bem? Até a próxima. Gente, tá pessoal. Todo mundo dormindo, todo mundo cansado, todo mundo morto. É, água gelada. Só eu e a fera no zap. Porque lá a gente anda muito a pé, né? A água parecia que vinha do Alasca, gente. Não, mas Deus me livre, nunca vi. Gelo, mas pensa num passeio. Nós é do Maranhão, entendeu, gente? Aí nós é acostumado com água quente. Nós não aguenta água fria, gente. Maranhense não aguenta água fria. A mulher minha mesmo não aguentou. Que lá é chuva. Gente, mas valeu muito a pena. Foi muito bom o passeio, muito gostoso. Um lugar maravilhoso, muito bom. A comida muito boa. Uma natureza perfeita de Deus aquilo ali. Até o próximo vídeo, tá, gente? Fiquem todos com Deus, meu Deus. Tchau, gente. Um cheiro pra você. Tirar foto do homem lá, rapaz, Ó, gente, nós estamos indo embora e olha quem tá indo embora com a gente. A chuva. Pelo jeito, nós vamos chegar em casa. Debaixo de toró, de muita chuva, graças a Deus. Será pra onde que eu tô te andando, tá, Marta? Muito obrigada por ter assistido nossos vídeos. Eu quero que vocês se inscrevam no canal, deixem seu like pra vocês verem todos os nossos vídeos. E ó, um beijo pra vocês. Com muito amor e carinho.